Ô, Daniel! Tô aqui chamando, sem vergonha, tá ali. Tá aberto aqui? Olha que boniteza do homem que vai fazer gambiarra no som. Fala, rapaziada, beleza? Tudo bem com vocês? Pra você que não me conhece, eu sou o Lucas. E o vídeo de hoje, rapaziada, nós vamos instalar um sonzinho básico aqui no Fusca. Só pra nós escutar uma musiquinha e ver o que a gente faz aqui, ó. Vocês podem ver aí, ó. Aqui não tá dando pra ver, não, tá dando reflexo. Tampão atrás lá não tem nada, não. É só por 269 ali. E arrumar o aparelho dele ali. Só pra escutar uma música mesmo. Depois nós vamos, mais pra frente, vamos aumentar mais aí. Fazendo a instalação das gambiarras do biscoito. Deixar aí na descrição as redes sociais dele. Só chamar ele no Instagram aí, no direct aí, que a gambiarra tá feita. Explica aí o processo que vai ser feito aí, Daniel. Não sou entrevistado. Cara, brother, é muito. Ai. Ali. Gambiarra é com ele mesmo. Pegou uma fita isolante. Olha lá, gambiarra é com ele mesmo. Tem que passar em 2 Fuscas. Hã? Tem que passar em 2 Fuscas. Oi, credo. Aí chega lá, você corta no final? Ou não, você vai deixar isso tudo lá dentro? Nossa, assim mesmo. Ai, esse cara, que gambiarra, né? Trouxe ferramenta? Hã? Você trouxe ferramenta? Que ferramenta, moço? Você tem aí? Tá tudo dentro do fitinho. Ah, não, velho. Ô, só a dor de cabeça que esse som tá dando pra montar é melhor pagar. Cara enrolado. Soltar? Tem que voltar o aparelho aí pra dentro, né? Ou deixa ele lá? Ô, tem um buraco que dá pra passar, ó. O fio. Só que eu arrumei com silicone. Tem um aí com silicone. Se quiser, mete o negócio e tira aqui, ó. Ah, agora aqui tá bagunçada, né? Acha ele aqui. Tem que voltar o aparelho aí. Hã? Não entendi. Quê? Não, sou isso aí. Você é doido? Joga isso no ferro, velho. O cara não sabe nada de Fusca. Meu Deus do céu, velho. Cadê a chave por aqui? Que quê? Cadê a chave de fenda? Eu não tenho chave de fenda, não, Ah, moço. velho, não tem uma chave dentro do carro? Não, moço. Não, tem sim aqui, ó. Pera isso. Daqui tá mais fácil tirar, moço. Pera aí, Zé. Pera aí, velho. Olha o meu dedo aqui. Pronto. Quer que põe o aparelho ali de novo? Não sou. Ô, viado. Você desliga a chave e faz ela da partida. Não, é. Desliga ela pra trás, ela andou. Então não sei por que não. A foto já tá.
Ah, não, Daniel, pesa. Pesa meu lado, não, Zé. Quer que volta? Puxa até onde? Daqui. Ah, não, velho. Minha porta não pode fazer isso não, Zé. Deu pro volante? Ué, ali em cima, ali, peraí. Vamos pegar ela de novo. Mas de novo? Tô fazendo um trem bem feito. Quer que deixe o fio solto aqui? Um cara brabo, senhor. Aqui. Fazer uma campanha aqui, ó. Vamos arrumar uma mulher pra esse menino, coitado. Oh, meu Deus. Ou, não é net falando não. Hã? Busca da Florentina? É. Não é te dando ideia errada não, mas na hora que você for mexer nessa parada aqui, eu nunca mexi nele não. Mas deve ter tanta gambiarra aqui. Desde quando eu comprei ele. Você não tem noção não. Eu não devendo uma fita isolante. Usando tem que ficar bonitinho pra você. Bom, obrigado. Hein? Vai lá de novo. Nossa, vai ter que gastar um rolo de fita aqui que você tem que fazer. Quer que tampa o fio todo? Ou deixa por cima mesmo? Ué, melhor tampar, né? Não, só não põe por baixo, não, você vai descolar o forro, Zé. Caralho, aqui. Já tá levantado, né? Eu tô puxando não. Beleza. Fazendo cagada aí, vai ver. Você tem cola de sapateiro aí? Não, Se tiver pra arrancar, depois não cola de novo, velho. tem não. Tem nada também. Você vai instalar o som na casa do cara, o cara não tem nada. Tá com cara de loja por acaso? Não tá. Segura aí. Aí, bagunçando meu carro, tudo. Banco para quieto, não? Não. Vai quebrar meu banco, vai me pagar 600 conto. Ô, coitado, dou 10. Do 10, paguei só 600 só pra forrar os dois da frente. Você é burro. Esse banco aqui sai? Sai, mas agora tem que tirar os trem dali, né? Arranca tudo aí. Ô, meu que Daniel. Pera aí. Ô, os menores tá lá na roça. Tá lá, tá ali, isso, larga-te sem vergonha. Esse cara. Pariu já um fio, ó. Enfeite, irmão. Só puxada, né? Que eu. Porque eu sei que é o trabalhador, ué. Esse é o. Cuidado com meu cinto pra você não arrancar ele. Vai crescer, arrancar o cinto no puxão aqui, bater o carro, você morre. Tô negativo. Botou os dois fios vermelhos aqui. Tá pra você. Não, quero isso não. Vou jogar aqui dentro, depois você tira. Não sou. Sujando. Ô, mas não tem fusível, seu modo? Como é que vai ligar? Uai, não sei, eu sei que é o cara do som. Tem que descer lá e comprar um. Ah, não, velho. É certo, não tem fusível aqui não. Não tem, não? E como é que funcionava então? Hã? E como é que funcionava então? Esse modo você não vai ligar aqui não, viu? Não tem um cabo de entrada também? Tipo aqui, ó. Mas então como é que funcionava? Será que era só o trem no aparelho? Quando eles arrancou o som, eles arrancou tudo. Arrancou o fusível, arrancou o cabo da entrada. Não sou. Tem que voltar lá no ESA. Pra Ah, ver essas não. duas coisas. Então bora. Vou lá buscar, levar minha mãe lá.
e instalamos o som no Fusca. Só que ontem ficou tarde demais. Não deu pra me mostrar o som pra vocês. Aí, ó, pus um aparelhinho LG e dois 69 que tinha tempo que eu tenho ali, ó. Eu já até tirei a Twitter, que eu acho que Twitter é feia. Eu gosto dele desse jeito aí. Peguei e pus a Twitter aí, ó. Ali, ó. Arrumei certinho. E ficou bom. Eu tinha 3 aparelhos ali. Dos 3 aparelhos não funcionou. Eu tive que comprar esse aí. Esse é o quarto. Mas é que também tinha muito tempo parado os aparelhos de som, né? Aí às vezes não deu. Aí não vou ligar o som para não dar direitos autorais. Então vou mostrar para você. E eu demorei porque vou mostrar para vocês que hoje eu tô serventeando aqui, ó. Aí ficou difícil de sair, ó. Arrumando uns negócios ali, ó. Escada lá. Aí tá complicado. Então, pra você que gostou desse vídeo, deixe seu like, curte, comenta, compartilha. Não se esqueça de se inscrever no canal. Ative o sininho das notificações aí para toda vez que aparecer um vídeo, vocês ficarem sabendo dos vídeos. Muito obrigado, até a próxima, valeu!